Oi galera, e aí, hoje a gente vai fazer mais um passeio, hein? Hoje a gente vai conhecer a Casa de Campo, que é o maior parque que tem aqui em Madrid. A gente vai pegar um teleférico que leva a gente até lá. E aí vamos conhecer junto tudo isso que a gente ainda não conhece, né amor? Sim. Mais um cantinho da cidade aí pra vocês. Bora! Vai no 40. A gente vai no passar. Tô animada, tô animada. Parece que nunca dois teleférico na vida, né? Uhum. Pode comer, né? Pode ser. Agora. Vai, vai, vai. Tá brabo. Você tá brabo? Eu tô brabo, mano. Por quê? A gente tava vendo ali fora que não pode ir outras pessoas misturadas, né? Pelo que eu vi aqui deve dar o quê? Umas 6 pessoas aqui dentro, uhum, né? Mais ou menos. Mas não pode juntar as pessoas. Só quem tiver no mesmo grupo. Da mesma família, esse tipo de coisa. Vamos partir. Partiu! Partiu! Eita! Ai, que legal! Vamos embora! O vidro tá todo embaçado. É. Deixamos o carro aqui embaixo. E o carro tá meio por aí mesmo, né? É, lá na frente ali. Um pouquinho mais pra frente. Ali é bom que tem bastante vaga, dá pra parar ali mesmo. Deu tchau. Tiozinho dando tchau lá embaixo. Uau, tem um montão de vaga aqui. Lá no final, o Palácio Real e a Catedral de Almudena. Muito bonito, né? Muito bonito. É, bonito. E ele vai rápido, ele não vai devagarinho, parece, né? Tipo, você tem que fazer um pouquinho mais devagar, mas ele deu um arranque ali atrás. Não é lógico, não é rapidão, mas é mais rápido do que eu imaginava. Vai passar um ali, tipo... O clima tá maravilhoso. A gente trouxe casaco, mas acho que não vai precisar, não. Lembrando que é início de outono, né? Daqui dá pra ver melhor. Se a câmera... Se tiver o vídeo é porque não caiu lá embaixo. Confio em você, hein? Pelo amor de Deus. A situação da pessoa. A roupa no varal!
checkpoint. Passando no checkpoint. Fez esse ru igual o Hugo. Ah. Nossa, revelei a idade agora, hein? Nem aí conhece o Hugo, gente. Só os velhos. Só os velhos conhecem aquela frase, subindo a montanha. Se você conhece o Hugo, você vai completar essa frase aqui embaixo nos comentários. Subindo a montanha. E o resto? Vou deixar pra vocês, hein? Pessoa que morria de medo de pegar o telefone de casa pra ligar. Fala, tu morria de vontade de ligar. Eu não. Não. Okay. E agora eu vou mostrar pra você aquela parte do programa mais interessante de todas. Os prêmios, se liga que você pode, podem ser todinhos seus, hein? Certo. Olha aí, ó. Um banco imobiliário júnior e o jogo da vida são presentes da estrela. Um microsystem e um maravilhoso CD player. Nada mal, hein, Rogério? Nada mesmo. Tá preparado? Tô. Mas antes de mais nada, eu preciso ensinar pra você como joga. Dá uma olhadinha aí na sua telinha. Vou explicar direitinho. Olha lá. Apertando o número 3, o Hugo vai pra esquerda. O número 6, o Hugo vai para a direita. Vamos em frente. A todo vapor, maquinista. Toda criança morria de vontade de ligar. Eu morria de vontade de participar sem ligar. Só que a gente ficava... Eu ficava apertando o controle da televisão, fingindo que era o telefone. É. Eu ficava... Quase apertando, né? Você ficava na dúvida entre o medo de, ligar com o medo da minha mãe e a vontade de ligar. O medo da minha mãe era maior, eu não ligava, não. Tu sabe que eu vi no mapa, eu achei que o Parque do Retiro era grande, né? Mas no mapa, o Parque do Retiro é tipo desse tamanho. Comparação com esse? E aqui é desse tamanho que eu vou te mostrar. Você mostra pro pessoal aí a diferença. E no outro dia a gente foi no Parque do Retiro, né? Tem vídeo no canal, inclusive. Passa lá e confere o vídeo do Parque do Retiro, que na minha opinião, pelo menos até agora, é o parque mais bonito. Vamos ver hoje, porque eu não conheço a Casa de Campo, a gente vai conhecer hoje. Então vamos ver se eu vou manter minha opinião, mas até o momento o Parque do Retiro pra mim é o parque mais bonito daqui. Até olhando de cima o Parque do Retiro parece ser mais bonito. Aqui tem muita árvore e tal, mas não tem nada mais do que isso. É, eu sei que aqui até dentro. Agora. Eu sei que aqui dentro tem um parque de diversões, que depois se der a gente mostra pra vocês. E tem um zoológico também aqui dentro. E essa área verde, né? E tem um lago também que o pessoal costuma usar os barquinhos igual lá no Retiro. Não sei agora, né, com essa situação, se eles estão fazendo. Acho que não. Cadê o mapa? Aqui. Ó, eu vi pelo mapa do metrô. Inclusive, pra chegar aqui, tem estação Casa de Campo no metrô. Aqui. Chegamos! Olá, gracias. Chegamos! Bom, chegamos aqui na Casa de Campo. E aí vocês viram, né, que a gente precisou pegar um teleférico, mas tem outras maneiras de chegar. Curiosidades, lá no século XVI, o rei Felipe II veio para Madrid e ficou onde é o Palácio Real. Dá pra ver daqui, aquele branco. Ainda não era o Palácio Real ainda, né, mas era o lugar onde a coroa ficava quando vinha para Madrid. E conta a história que nessa época o Felipe II abriu a janela e deu de cara com a imensidão de terras, né, que tinha para cá. Só que essas terras tinham donos particulares e tudo. E aí ele ficou muito interessado, porque ele abriu, viu o tamanho daquilo, falou assim, nossa, que parquinho legal que eu posso fazer pra mim, né? Então ele queria essa área aqui como área de lazer particular, né? Área da coroa, na verdade. E aí, como ele tinha interesse por essas terras, ele foi comprando aos poucos. Só que ele fazia questão de não demonstrar que a coroa tinha interesse nessas terras para os proprietários não aumentarem o preço. Então, acho que é uma história curiosa, né? Ele queria, mas não queria pagar caro, igual a todo mundo, né, gente? No final das contas, foram comprando e compraram isso aqui, virou isso aqui tudo. É, aos pouquinhos eles foram comprando. Pouco por pouco. É.
comprou essa terra gigantesca aí. Não, é só pra fazer o quintalzinho. Só fazer o quintalzinho de casa, vai até lá na China e volta. E aí, muito tempo depois, ele foi aberto ao público, né? Para as pessoas, para a população de Madrid. É poder desfrutar também do espaço. Naquela época, né, na época que ele começou a se interessar por essas terras, Madrid tinha uma população de um pouco mais de 11 mil habitantes. Então era tipo bem pouco comparado a hoje. Vou colocar aqui embaixo quantos habitantes tem a cidade de Madrid hoje. Então, ali é o parque de atrações que eu falei pra vocês, ó. Bem aqui. Tem uns brinquedinhos que parecem ser bem legais. E o bom é que não é longe da cidade, ele é bem praticamente do meio da cidade. Aqui tem uma vista incrível. Você olha daqui, se você olha por baixo assim, né, dos prédios, você não imagina que você tá tão pertinho da cidade. Tipo assim, você tá no meio da cidade, na verdade. Olha quanto, olha lá longe. O metrô. A gente está caminhando por aqui e é meio que impossível não fazer comparações, né? E a gente viu que, bom, pelo menos essa parte aqui, né, que a gente está caminhando, ela é um pouco mais seca do que no Retiro, por exemplo. Mas assim, é incrível, a vista daqui é incrível. E eu realmente não imaginava que tinha uma área aqui tão arborizada. Praticamente o pulmão de Madrid. Ó. E aí, já traçou a rota pra gente chegar no lago? Uhum. Qual o caminho que a gente vai? Então vamos. O Flávio é muito mais orientado do que eu nesse quesito. Caminhos. E a gente se preparou inteiro aqui, ó. Esse casaco, coitado, tá levando meu casaco. Porque eu não consigo amarrar isso na cintura de jeito nenhum, que é grosso. E a gente se preparou pro frio quando chega aqui. Tá calor. Tá calor? Quase calor. Tá quase calor, ainda mais andando, né? Uhum. Parado a gente pode até sentir um pouquinho. Mas hoje não, né? Mais um pouquinho fica calor. Mais um pouquinho fica calor mesmo. Eu vi que hoje ia fazer 22 graus, mas caminhando assim no sol, acho que é um pouco mais, uhum, né? É um parque muito mais rústico, eu acho também, até a trilha. É. Como é que fala, o Retiro é bem mais fácil de você andar, eu acho. Andando, tem asfalto já, quem gosta de andar de bike mesmo, fazer trilha de bike aqui parece ser um bom lugar. Eu não vi ninguém com bicicleta não, por enquanto, até porque eu acho que a área que a gente tá mais perto do teleférico, o pessoal que gosta de andar de bike não pode ter gente perto, né? Senão não anda de bike. É, mas é tão grande que não é possível que a pessoa não vai achar um lugar pra... É, talvez tenha algumas trilhas por aí. Tem, com certeza. Lá embaixo, quando a gente chegou, tinha um rapaz de bicicleta, mas ele tava, tipo, descansando. Oh, é mesmo. O pessoal tava ali de bike. Trazer a bicicleta aqui. Como é que a gente vai descer aqui? Por lá. É bem seco, né?
Pode descer aqui. Tivesse um papelão aqui, a gente descia, igual na quinta. Ah. Já desce rolando aí, só deitar. Desce tu rolando. Aqui, ó, tem um caminho aqui, ó. Tem, dá pra descer. Dá pra descer aqui, ó. Aconteceu aqui diferente essa árvore, essa área aqui já parece um pouco mais com o parque lá do Retiro que a gente já foi, não é tão seco, bem mais arborizado e a galera de bicicleta aqui domina. A gente viu que tem um estacionamento aqui bem pertinho do... Aliás, aqui dentro, né? É. É dentro. E tem uma área para as crianças brincarem ali, tá vendo? Essa área aqui é bem mais movimentada. Como ela é mais asfaltada, acho que os carros conseguem chegar ali mais perto. Tem um metrô também, que é aqui dentro, eu acho. Então tem mais gente, mais movimento. Tem até um campo aqui, ó, de futebol. Lembra os campos? Uhum. Lembra aqueles campos lá perto de casa, no Rio? Tcharam! Os patinhos. Os patinhos na lagoa. Pato! Pato! Olha quanto pato que tem ali. Estão jogando comida pra eles ali. Deve estar, porque tem gente ali no... Ó, eles estão vindo pra cá. Pato, pato, pato. Não tem comida não, pato. Está sem comida, pato. Olha que bonito tá esse, gente. Que bonito. Nada rápido pra caraca, ó. Ninguém nem vê. Uhum. Ninguém nem vê ele se mexer. E mesmo hoje não estando assim aquele dia espetacular, a galera vem, ó, pra curtir, né? Curtir o dia. Madrid não é uma cidade que tem praia, então a população aproveita mesmo todos os parques que tem disponíveis. A área de lazer dos madrilenhos. A área de lazer é igual dos paulistas, só tem parque. Olha a polêmica. Eu estou sentindo uma treta. Mas aqui é isso, gente. Não tem praia, né? Então quando tá mais calor ainda. Imagina, né? Como que deve ficar isso aqui lotadaço. Uhum. Em dias de verão. Nossa. Mas é muito gostoso, assim. O bom é que a cidade tem vários parques espalhados. Então, eu acredito que a maioria da população tem acesso a algum parque. Sim. Esse daqui, como a gente falou, é o maior parque que tem na cidade. E aí atende muitos bairros, acredito eu. Mas é muito bonito, realmente, vale muito a pena.
fazer um passeio de bike. Né, ô? Sim. Nossa, uma volta. Uma volta no mato. Dá uma volta, curtir a natureza, curtir os fazer patos. Fazer um piquenique, comer. Agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Fazer piquenique, é verdade. Eu quero fazer um piquenique aqui ainda. Aqui é a Catedral João Mudena. Aqui o Palácio Real. Desse lado aqui, aquele prédio lá no final, já é na Praça de Espanha. Chegamos no metrô. Que bonita a entrada, né, do metrô. Uhum. Então, esse metrô aqui é o metrô na Estação Lago. Então, se você pegar esse metrô, você fica super, super perto do lago. Pega o metrô, sai aqui. E o lago é logo ali na frente. Tipo, logo ali embaixo. Só descer um pouquinho de nada a rua e você já chega no lago. E aí, quanto que a gente fez? Que a nossa mudança de plano. A gente veio de teleférico. Só que pra voltar de teleférico era mais uma hora andando de onde a gente tava aqui do lago, mais ou menos. A gente preferiu voltar de metrô lá pra onde a gente deixou o carro. Porque a gente deixou o carro lá no Debo, que é onde pega o teleférico. Agora a gente vai voltar de metrô lá próximo lá e vamos andar um pouquinho e pegar o carro de volta. Esse foi o nosso passeio pela casa de campo. Eu espero que vocês tenham gostado. Lógico que a gente não conseguiu mostrar muitas coisas pra vocês, porque realmente assim é gigantesco. E é isso. Pelo menos pra vocês conhecerem um pouco, a gente também. E aí já ter isso na cabeça. Uma hora que quiser fazer um passeio um pouco mais de aventura, casa de campo é um lugar. De natureza, né? Curtir a natureza. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o nosso like. Sim. Se inscrever no canal. E compartilha com todos os seus amigos. Até a próxima. Beijo pra vocês. Até a próxima. Beijo. Beijo. Hold me close till I get up.